E hoje é o quarto dia de buscas por vítimas do deslizamento de terra em Franco da Rocha, na região metropolitana de São Paulo. Mais 3 corpos foram encontrados nesta madrugada. Os corpos encontrados são de 2 irmãos gêmeos de 16 anos e de um homem idoso. A tragédia soma 11 mortos nos últimos dias. As equipes de busca continuam trabalhando 24 horas por dia, uma vez que 7 pessoas ainda estão sob os escombros das casas que desabaram. Segundo a prefeitura, a represa Paiva de Castro está operando dentro da cota de segurança e não há risco de abrir as comportas, o que poderia causar novas enchentes e deslizamentos. As autoridades também estão em alerta devido ao risco de novas chuvas. A Defesa Civil orientou a todos os moradores das regiões em áreas de risco que busquem abrigo em outras localidades, na casa de parentes e amigos. O trabalho de busca ao longo desta quarta-feira terá ajuda de cães farejadores. Visualizar não, mas já tem apontamento dos cães em alguns pontos de interesse e a gente fez o levantamento antes do onde eram as residências das pessoas desaparecidas para tentar entender a dinâmica da terra para ir nesses pontos. Em todo o estado, são 27 mortos pelas chuvas e, segundo a Defesa Civil, 660 famílias desabrigadas ou desalojadas que estão em abrigos ou casas de parentes.